E aí, gente, tudo bem? Eu sou secretário de meio ambiente da cidade de Barueri, Grande São Paulo aqui. Município um dos melhores aqui de São Paulo. E eu estou aqui, minha segunda vez que eu sou secretário e 4 vezes vereador. Eu queria mandar um abraço aí pro Rafinha Silva, aqui, ele é divulgador do Ceará, o Moral da NET. Gente finíssima. Um abraço aí, ó, paulista. Ô meu, beleza? Tchau, valeu!